Olá, seja bem-vindo ao Papo Express do Bluesoft RP, sistema em nuvem especializado em redes varejistas. E hoje eu vou falar sobre a NRF. A NRF, ou National Retail Federation, é considerada a maior associação varejista do mundo, representando uma indústria que contém mais de 1,6 milhões de estabelecimentos varejistas americanos, que empregam mais de 24 milhões de funcionários e com vendas que ultrapassam 4,4 trilhões ao ano. Todos os anos, a associação promove uma feira chamada NRF Big Show, de 3 dias que ocorre em janeiro, na cidade de Nova York. O propósito da feira é trazer atualização, dividir conteúdo, experiências, promover networking e mostrar as tendências do varejo para o próximo ano. O evento é frequentado por mais de 35 mil participantes, entre lojistas, empresários, executivos de grandes indústrias e varejistas do mundo todo, que têm interesse em se atualizar e aprender sobre as tendências do varejo. Em 2018, serão mais de 300 palestrantes especialistas em tecnologia, varejo, finanças e negócios que se dividirão em 130 apresentações e 70 cases de sucesso. Entre as apresentações mais esperadas de 2018, que são várias, estão a da Leves, que irá falar sobre varejo disruptivo, comportamento do consumidor e omnichannel. A conversa entre o presidente da NRF e o CEO do Walmart sobre gestão de pessoas e tendências do varejo, e o painel com o vice-presidente da Apple Pay, que irá falar sobre expansão dos aplicativos e ferramentas digitais. Já entre os cases estão o do iPizza, a loja conceitual Story, a empresa de iogurte Chobani, a gigante Adidas, a plataforma de e-commerce de casamento Zola e a empresa de alimentação saudável Brandless. Lembrando que a NRF em 2018 acontece do dia 14 a 16 de janeiro em Nova York, nos Estados Unidos, sendo uma oportunidade única de aprendizado e relacionamento e uma experiência profissional incrível. E para saber mais sobre esse e outros assuntos relacionados à área do varejo, acesse blog.bluesoft.com.br e se inscreva para receber a nossa newsletter. Não esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo, assine o nosso canal, muito obrigado e até a próxima! Bluesoft ERP, sistema de gestão ideal para redes varejistas, atacadistas e distribuidores. Acesse www.bluesoft.com.br e saiba mais!